Como vocês estão vendo, esse daqui é o antigo Egito do Plantas contra Zumbis 2. Esse é um dos mundos mais fáceis, nada de dificuldade. Gente, não leve isso a sério, eu vou fazer uma piada agora. De acordo com essa piada, é que o antigo Egito, olha, é o zumbi de balde, é perigoso, use o adubo para matá-lo. Não, a gente não precisa de adubo, coloque uma noz e 4 ervilhas que mata ele facinho. Ou se quiser não gastar tanto, use uma batatamina. Não precisa de tanto esforço assim, antigo Egito. Você é muito fácil. O Mar dos Piratas é um mundo com uma dificuldade justa. Tem simplesmente, só porque os sóis são dobro, tem uma dificuldade justa, que tem objetivos. O antigo Egito é muito fácil. O Mar dos Piratas ainda tem, sim, um objetivozinho. Então, só para nos desafiar. É uma dificuldade muito justa para mim e que deveriam continuar até chegar no antepenúltimo mundo, porque é claro que as coisas vão ficar difíceis. Então, o Mar dos Piratas tem uma dificuldade das melhores, na minha opinião. É muito fácil. Não tem muita exceção de adubo, que é bom por, às vezes, porque você simplesmente não precisa guardar tanto adubo quando não precisa. Eu simplesmente uso mais para os girassóis e uso mais para apelar na última horda, porque você sabe que eu não gosto do zumbi de bandeira. Eu sempre tento matá-lo primeiro para ver se a horda não chega, mas ela sempre vai chegar. Eu pensei nisso porque eu vi o vídeo do DR e o zumbi de bandeira no PVZ chinês, no mundo chinês, ele simplesmente spawna zumbis. Mas esses só são os mundos do internacional. Não vai ser os chineses, porque eu ainda não joguei muito, porque eu só joguei o chinês por hack. Então, significa que eu não sei quanta dificuldade é levado pro mundo chinês. Mas é isso. Pronto. O famoso futuro distante. Esse mundo tem uma dificuldade muito boa. Ele é bem fácil, sim. Só tem algumas dificuldades adicionadas. Porque, é claro, você está avançando o jogo. Então, é claro que vai ter mais dificuldade. O que tem é devoradores em níveis normais. Isso é um dos maiores problemas, porque nas fases com entrega especial, a gente apela demais, é muito fácil aquelas fases de entrega especial, exceto aquela da entrega especial da vida moderna, que é super difícil. A única fase de entrega especial que é difícil é aquela da vida moderna. Então, é só alguns devoradores. Assim, esse é um dos mais chatos, certo? Então, se você tiver adubo, mate ele rápido, porque senão ele vai te atormentar. A Idade das Trevas é um mundo bem difícil e bem curto. É um dos mundos mais curtos. Isso ele faz para não ser os mais difíceis. Mas esse não é o problema com a Idade das Trevas. É infestação de zumbis. Vai spawnar um monte de zumbis. E o pior é que você só tem solar gomelos como produções rápidas. E que também dão mais do que o girassol. Então, adeus girassol. Quando você desbloquear o solar gomelo. Continuando. Essa fase depende do seu RNG. Se os zumbis vão dropar adubo ou não. Tem que esperar spawnar ou túmulo de adubo ou zumbi com adubo. Daí você pode colocar o feijão a laser e pronto, toque adubo nele. É bem forte. Acaba ele, os zumbis em grupo. É satisfatório de ver. Seria mais satisfatório se tivesse enchido o pacote de adubo inteiro. Que daí
Acabou o zumbi, só sobrou uma fileira, porque se você não compra o quinto pacote de adubo, é claro que vai sobrar uma fileira, porque são 5 fileiras. Sim, aquela fase sofrida se você não passou as cavernas da geladura como o sétimo mundo. Porque se você não passou o futuro de Dante ou a Idade das Trevas primeiros, daí você provavelmente iria sofrer nas cavernas da geladura. Eu tentei fazer a nova ordem e foi bem pior do que a ordem antiga. Porque simplesmente você tem esse negócio de gelo que te atrapalha demais. E a única solução para derreter esse gelo das plantas ou é usando pimenta puta ou plantas quentes, tipo a ervilha de fogo, que é muito boa nesse mundo, porque pimenta puta dá um dano extremamente fraco e, além disso, ela custa mais do que a ervilha de fogo e demora pra caramba para recarregar. Enquanto a ervilha de fogo tem uma recarga neutra. E daí você pode usar quantas vezes quiser sem nenhum problema. E tem um preço menor, 175, 25 de diferença. Não é uma tão grande diferença, mas eu acho que a ervilha de fogo continua sendo melhor do que a pimenta puta. Porque a ervilha de fogo tem o dano de uma dupla ervilha, só que ela pode esquentar. Sim, o famoso torneio Idade da Juba, os anos 80. Assim, esse é um mundo difícil porque há um monte de cabeça de balde. Mas existe um truque se você não quer comprar plantas premium. Coloque o máximo de solar gumel possíveis e daí, quando você não puder colocar mais, congele os zumbis o máximo possível. Com alfaceberg, a tordalha, qualquer planta que pare os zumbis. E daí, quando os zumbis voltarem a mover e as plantas que atordam ainda não estiverem carregadas, usei cronotomilho para fazer que os zumbis voltem ao início. E quando os zumbis tentarem entrar de novo, use uma planta instantânea. Mas se os zumbis estiverem lá embaixo, provavelmente eles não afetaram sobre a explosão, é claro. Se você conseguir o sol o suficiente, use ou a banana ou... Como é o nome dela? Eu acho que é melancia puta de gelo. Não é bem assim, mas vamos chamar dela desse jeito. Porque isso é o suficiente. A única coisa que você vai sobreviver nesse nível é os devoradores. Mas eu tenho um truque. Use o Jonco Relâmpago e use o adubo nele, que o adubo dele é muito apelão. E não, que não tenha tantos zumbis no gramado, porque senão vai matar os outros zumbis, sim. Mas vai acabar que... o trovão desaparece. E daí, só é bom o adubo dele quando não tem quase nenhum zumbi. Daí você acerta o devorador com tranquilidade. E daí use uma planta instantânea e congele. Por que usar uma planta instantânea primeiro do que uma planta que congele? Simples, se você congelar com um alfa iceberg e depois usar a cereja bomba, simplesmente a cereja bomba vai descongelar o zumbi por alguma razão. Cereja bomba não é de fogo, é a lógica do jogo. Então, primeiro, se você tiver a cereja bomba, primeiro use-la e depois congele. Mas se você usar o cebafão, nada vai acontecer. Sim, a cidade perdida. Assim, a cidade perdida tem o mesmo estado que o torneio da Idade da Juba.
que tem uma infestação de zumbis, principalmente os de balde. E simplesmente a melancia de gelo ainda é útil, porque é uma das melhores plantas grátis. Assim como a banana, é uma das minhas plantas favoritas, não por ter força, sim porque eu gosto. Porque minhas plantas favoritas são lemonade, aquela planta do PVZ chinês, e a banana. A maioria das plantas da Praia da Boa Onda são minhas favoritas. E não pela força, ok? Eu simplesmente gosto por gostar. E também tem zumbis bem fortes, bem evoluídos. Um zumbi de pá. Se você usar qualquer tipo de ervilha, até aquela ervilha evoluída do PVZ 2 chinês, no nível 5, usar um tronco flamejante com adubo, daí, quando você tentar usar isso para acabar com o zumbi de pá, o zumbi de pá nunca irá morrer. É a lógica do jogo. A pá é indestrutível. O negócio é de ouro. Tá mais pra rocha matriz do Minecraft. O negócio não quebra nunca. A única forma de matá-lo é com plantas transparentes ou com plantas de canhão, tipo a melancia planta de gelo e outras. E o zumbi de guarda-chuva é impossível quebrar, porque ainda mais o negócio é melancia ou qualquer coisa que aquela planta de canhão soltar, é claro que ela vai escapulir do guarda-chuva. E aí não tem chances que as plantas que atacam por cima vão acabar com ela por causa do sombrinha. Então isso daí tem lógica, porque o guarda-sol ou guarda-chuva dela não quebra. Mas a razão da pá inquebrável não tem lógica. E ainda mais esse é um dos que tem o zumbão mais difíceis. Sim, a mais nova e nova vida moderna. Esse mundo, ele não é tão difícil assim. Porque se você pegar as plantas bem fortes dos mundos, e daí você pode passar o primeiro dia com tranquilidade. Porque o único problema com a vida moderna são os portais. Mas os portais quase não aparecem. Sabe aquele portal dimensional de zumbis de outros mundos? Eles quase não aparecem. E daí você pode avançar um pouco e ganhar a Beladona Sombria. E essa planta é bem forte. Vou te falar, é bem forte. E depois que você ganhar ela, vida moderna é um sopro, é de fácil. A única coisa difícil são os portais. E essa fase que é o dia 30 também é difícil. Mas eu acabei de aprender um truque. Para acabar com os devoradores com facilidade, pega aquela planta árvore, ou simplesmente aquela planta que parece uma árvore, que você sabe a habilidade dele, que é empurrar zumbis. E aí, se você colocar a turbinada na hora certa, o zumbi morre em um só golpe, porque ele foi empurrado para bem longe. Daí você pode acabar com os devoradores com isso. Daí o zumbi de balde com a Beladona Sombria e vários outros zumbis. Então, esse mundo não é tão difícil assim. Somente os portais. E o nível de portais mais difícil é o nível dos portais que é mais difícil é o próprio nível 1. Eles só apelaram no nível 1. E também que o dia 16 é bem difícil. É questão de RNG, se você plantar a planta certa contra aquele devorador. Porque se você plantar errado, no dia 16 você vai sofrer demais.
Mas depois desse pesadelo, as fases são nada, é bem fácil. Você já deve ter visto essa linha do tempo em um filme, certo? É o Velho Oeste. Assim, esse mundo é muito instável para ser o primeiro, um dos primeiros mundos. Sabe por quê? As fases são muito difíceis. Assim, principalmente na minha conta principal, porque quando você vê meus vídeos do YouTube, eu passei de moleza. Mas foi porque eu tinha reforço do Zen Garden. Se não fosse isso, eu ia perder. Então, esse mundo é muito instável para ser o terceiro mundo. Sabe por quê? Os objetivos são muito difíceis. E esse é um dos mundos que tem os objetivos mais difíceis. Primeiro você encontra o zumbi galinheiro, que é bem irritante. Mas você pode acabar ele tranquilamente com um Junko Relâmpago. Mas antigamente não era muito um fã desse negócio. Eu quero dizer, eu não era fã do Junko Relâmpago. Antigamente eu não gostava do Junko Relâmpago porque eu achava ele muito fraco. Mas eu esqueci que o Junko Relâmpago em grupo é bem forte. Então era só o Nivar do Junko Relâmpago que eu passava a fase de moleza. Já que eu era não gostava muito do Junko Relâmpago, eu só usava nas fases dos galinheiros. Mas as fases mais difíceis não são a do galinheiro. As fases mais difíceis são a de objetivo. Eu vou te falar. Tem aquela que não perca mais do que duas plantas e não deixe os zumbis pisarem nas flores. É claro que você vai usar nozes, certo? E as nozes foram feitas para morrer. E sendo isso, é claro que os zumbis vão comer mais do que suas nozes. Mais do que duas nozes. Daí você perde. O pior que na versão antiga, como eu me lembro, tinha um zumbi, sabe aquele zumbi velho que tem uma DNT que vai pro outro lado do estágio? Comia seus girassóis. Daí era mais um problema. O zumbi pianista aparecia nesse nível e esse era um dos piores. Você não poderia usar erva espinho para matá-lo. Mas você podia usar pedra espinho. Mas o problema é que ela é muito cara, porque nessa época eu só usava girassol normal. Então era muito difícil usar a pedra espinho. Existe uma curiosidade esquisita. Você sabia que a pedra espinho dá mais dano do que a erva espinho? Estranho. Porque a erva espinho quase mata um zumbi normal. E a pedra espinho mata um zumbi normal. Que é muito estranho que nem se a EA quisesse que... Olha, esse daqui é caro, pegue. Ainda mais porque é uma planta grátis, é inútil. Então provavelmente você use lá mais do que as outras plantas grátis. Porque as plantas grátis a gente fez uma bosta pra você comprar as plantas premiums e a gente ganhar dinheiro. Bem, muita gente zoou da EA, é claro. Porque a EA simplesmente é muito viciada em dinheiro. Todos os jogos que ela faz é pay to win, que é pague para ganhar, o que é muito ruim. O único bom é o Garden Warfare, que não tem tanto pay to win. Quer dizer, não tem absolutamente nenhum pay to win no Garden Warfare. Só que no Garden Warfare é um jogo pago, então é aceitável não ter nenhum pay to win. Mas o PVZ1 é grátis. Ele deveria continuar pago para não ter esses anúncios. E pior ainda, os minigames ser pago por um monte de dinheiro do jogo. E você tem que repetir as fases 1 bilhão de vezes para desbloquear os minigames. Man, minigames é a minha parte favorita do jogo. Por que EA colocou eles tão caro? Eles só colocaram mais barato a Zombotani. A Zombotani é um minigame de desafiar. E eu não quero desafios.
eu quero é aquele minigame da Nós, que é de boliche, é um dos meus favoritos. E aquele é aquele minigame que eu uso para me divertir e farmar dinheiro do jogo. Mas ele custa demais. Aí o pior é que é um pack de minigames. Sim, você pode desbloquear vários. Mas daí, se você desbloqueia vários, é claro que o negócio vai custar mais do que o normal. Aí, bom... PvZ2 não é um jogo tão ruim por causa do Pay to Win. Ele ainda tem um Pay to Win aceitável. Só que cada atualização adiciona uma nova planta, que provavelmente, se você não ganhou por pacote de sementes na arena, você é obrigado a comprar pacotes de sementes premium pagando com seu dinheiro. Porque o pacote de sementes de plantas premiums é pago. Mas então, continuando com a dificuldade do Velho Oeste, tem... Você é só não pode perder mais do que 2 plantas. E também não pode deixar os zumbis pisarem nas flores, que é muito difícil. O único minigame favorito que eu gosto mesmo desse mundo é aquele dos carrinhos. Aquele eu gostei mesmo. Até vejo os vídeos do Sons Games, que é um modificador de PvZ2 que faz fases aleatórias. E os vídeos deles do carrinho são incríveis, porque eu gosto muito desse minigame do carrinho. Ainda bem que ele não foi deletado. Um dos únicos minigames que não foi deletado. Então, esse mundo não é muito estável para ser um dos terceiros mundos. Ainda mais tem outra fase que é difícil, que se eu me lembro certamente, era a fase 19, que você tinha que preparar suas defesas, e daí, quando o zumbi galinheiro aparecia, ele atacava suas nozes, e se você usasse junco relâmpago, não ia dar bom por causa do zumbi de velhinho, e nem mesmo a disparervilha de 2 cabeças, que é a disparervilha, não ia adiantar por causa do galinheiro. Daí, quando eu percebi que a erva espinho é crucial contra o galinheiro, aí eu ganhei aquela fase. Daí, na minha conta original, não na de YouTube, porque vai estar tudo diferente. Então, se eu soubesse que a erva espinho era bom contra galinhas, eu tinha usado. Ainda mais se o velhinho comesse as nozes. Bem, não ia dar tempo dele comer as nozes, porque elas são duras e os zumbis iam morrer pelas ervas espinho e não tinha ninguém para ajudá-lo. Continuando, o último objetivo difícil é o... aquele das plantas predeterminadas, que são aquelas plantas que... o jogo escolhe para você completamente. Então, essas plantas, assim, não são tão boas contra as fraquezas dos zumbis. Tipo, você só tem girassol para plantar. Nozes, eu não tinha certeza se tinha nozes, mas eu acho que tinha nozes. Dupla ervilha, flor merengue e melancia polta de gelo. A melancia polta de gelo não era muito boa contra os zumbis. Então, eu desisti e fui olhar uma gameplay de alguém que é bom nesse jogo. Daí, eu vi alguém da gringa passando esse nível somente usando duplas ervilhas. E sabe como ele usou? Ele guardou o adubo. E quando o galinheiro chegou, ele movia o carrinho e atacava as galinhas com o adubo da dupla ervilha. Inteligente, eu não pensei nisso. Bora pro próximo mundo. Sim. A famosa Praia da Boa Onda, conhecida por causa de sua dificuldade extrema. Isso sim que deveria ser o
o último mundo de acordo com a ordem de dificuldade. Mas eu ainda aceito a Praia da Boa Onda. Porque ainda tem um mundo que é bem pior do que esse na dificuldade. Assim, pra tirar os pescadores é fácil. É só usar infinós. Pra eles nunca vai acertar suas plantas. Não é um zumbi tão chato quando você usa infinós. Mas zumbi de Lula, tá, que é pior do que o zumbi mago da Idade das Trevas. Porque quando você matar ele, a Lula continua na planta. O que é muito ruim. E daí você tem que usar alguma planta que destrua ou mata a Lula. E a maioria das plantas não ligam pra Lula e tentam acertar o zumbi, que nem se fosse um túmulo. Então esse bicho é chato. Daí eu tinha uma tão fúria na minha conta principal. Eu tinha tão uma raiva que se eu visse a metade da cabeça dele na minha tela, eu já usava adubo no Bulbolish pra matá-lo na hora. Era muito irritante esse zumbi. E ainda é irritante. E pior é que ele é muito resistente. Os zumbis Cuba de viagem, eles deixaram ele inútil. Eles não podem nem escapar das plantas. A planta sempre vai acertar ele. O único problema com o Scuba é com os níveis onde a maré vai entrar a fileira inteira. Aí você tem que usar maraiágua, alga, pra acabar com ele. Porque vai ser um problema. E o devorador desse mundo é bem fraco, porque ele não tem nenhuma habilidade. Eu acho que a única habilidade dele é correr durante a água e ser ledo no chão. Eu acho que é a única habilidade dele. Acelerar é meio que inútil. Ao menos se sua defesa não está preparada por 100%, aí é um problema ele correr. O mais famoso por ser antigo é o Pântano Jurássico. A maioria de vocês, nas suas opiniões, acham que a Praia da Boa Onda é o pesadelo. Para mim, não é tanto assim. O pesadelo real, sabe o que é? Pântano Jurássico. Simplesmente, esses dinossauros, parece que os zumbis comeram o cérebro deles. Sabe por quê? Eles ajudam o zumbi. Tem um que empurra, que é um dos mais estressantes e um dos mais comuns. Que empurra, que pode acertar. Que pode empurrar tantas vezes, mas tantas vezes que o carrinho ativa antes do zumbi pisar nele. Porque ele foi jogado pra ele. Então aí você não pode perder o carrinho. Você só pode perder na última horda. Por que eu tô dizendo isso? PVZ2 não é PVZ1. No PVZ1, se você usasse um cortador de grama, um zumbi não ia para aquela fileira durante um bom tempo. Mas no PVZ2, as regras mudaram. Se um zumbi acertar o cortador de grama, ele vai aparecer naquela fileira rapidamente, nem que ele seja obrigado. Então é por isso que você tem que usar os cortadores de gramas na última horda. Segundo o dinossauro, outros dinossauros. Tem esse daí que vocês estão vendo no vídeo do cara passando o nível. Esse daí é irritante, sabe por quê? Ele empurra o zumbi para a terceira fileira. É a mesma coisa que danificar tanto um devorador que ele joga um imp para a terceira fileira. Eu prefiro chamar esse zumbinho de imp porque eu gosto muito de chamá-lo desse jeito. Então,
É que nem se um devorador jogasse um zumbi de balde pra terceira fileira. Um devorador evoluído, que é inteligente e não joga um zumbi tão fraco como aquele. Mas esse é mais inteligente ainda, que joga em grupo. O pior é que esse é um dos mundos que tem zumbis com mais resistência que o do balde. Tipo esse grande dinossauro. Ele é que nem aquele zumbi cavaleiro da Idade das Trevas. Mas a Idade das Trevas não é tão difícil como este mundo. Então, é muito chato. O pior é que os zumbis são mais rápidos e são mais resistentes. Se eu usar o adubo na esparevilha contra o zumbi de balde do Pântano Jurássico, somente vai ser um pouquinho quebrado. Ainda mais isso daí não é um balde, é uma pedra. Mas eu acho que um balde é 1000 vezes mais forte do que uma pedra. Além disso que, se você usar o adubo contra a esparevilha contra um zumbi de balde do Antigo Egito, o balde dele já era. E o braço dele também. Mas, enquanto o zumbi de balde do Pântano Jurássico, nem um pouco o de pedra, vai ser quebrado. Tem outro dinossauro chato que é o de velocidade, que acelera zumbi. Bem, todos os dinossauros são chatos. Aí tem aquele pterodáctilo, que ele pode pegar um zumbi bem forte e comer as plantas de trás, que ajuda os zumbis da frente. Mas só tem uma forma de trollar esse zumbi ao contrarizado. Quando você já matou todos os zumbis do lado certo, ele simplesmente morre automaticamente. Vingança. Esse bicho nos atormenta pro outro lado da fileira. Mas esse burrão também não vai invadir a casa. Desistiu de comer cérebro, foi? Eu achei que você queria cérebro. É bem irritante o zumbi do outro lado da fileira te comendo suas plantas. Não é que nem aquele velhinho do Velho Oeste. Ele tem uma resistência de zumbi normal. Mas o pterodáctilo pode pegar o zumbi mais forte e colocar no outro lado. Eu vou zoar esse bicho. Eu vou dizer que ele pega até um devorador. O bicho foi pra academia, esse pterodáctilo. Mas um dos dinossauros que não são tão chatos é o de velocidade. Eu disse que ele era chato, sim. Todos eles são. Só que o de velocidade é o menos. Porque você pode colocar uma noz primitiva na frente do zumbi que ele provavelmente irá parar de correr. O que é a forma de bloquear esse ataque chato. Mas você disse, use o perfume Gumelo. Aí quando você usou um, spawna outro dinossauro e ainda está recarregando. Usou adubo, quando não tem adubo. Os níveis avançados, adubo, é quase nada, quase não aparece. Por que usar adubo no pacote de semente? Troféu do Velho Oeste. Continuando é que, para piorar a situação, se você não usar o perfume Gumelo porque você precisa usar uma planta mais forte do que ela, talvez não dê certo. E para piorar mais ainda, quando você hipnotiza ou usa o perfume Gumelo na hora errada, quando o dinossauro já empurrou o zumbi, o burrão não vai atrás do zumbi para matá-lo. Ele vai acertar os que estão lá no fim da fileira, que está perto do botão. Não, debaixo do botão de pause. Eles não hipnotizados, eles simplesmente acertam a fileira inteira. Mas eles hipnotizados,
O bicho não acerta nada, quase nada. Só acerta lá no final da fileira. A única coisa que funciona é com o pterodáctilo. Se você usar o perfugumelo com o pterodáctilo quando ele estiver no meio da fileira, você ganha uma conquista, que é muito bom. E ainda mais você matou o zumbi porque ele voou pra cima demais e jogou o zumbi pra bem longe. Mas o pântano jurássico, isso que eu chamo de mundo difícil. Não tem um que é mais difícil do que esse. Se você concorda comigo, ok. Se você discorda, não. Quer dizer, se você concorda comigo, sim. Se você discorda comigo, sim. Porque todo mundo tem uma opinião. E essa é a minha opinião. Que o pântano jurássico é mais difícil. Na sua opinião, qual é o mundo mais difícil? Comente nos comentários que eu vou concordar com a sua opinião. É porque todo mundo tem uma opinião, então você pode discordar da minha opinião ou concordar com a minha opinião. Esse pântano jurássico é difícil. Se eu esqueci algum dinossauro que é bem chato, me diga. Ainda mais o pântano jurássico tem expansão. Daí você, esse deve ser um dos mundos que você mais irá sofrer com expansão. Assim como eu, porque ainda não joguei essa expansão. Mas, se eu jogar ela, vai ser super difícil. Zumbi melhorado, talvez dinossauros melhorados. Difícil. Esse é o vídeo de hoje.